A apreensão, partida para o último páreo. Ivec aguarda e Wold Runner são as duas primeiras, enquanto lá por fora Dieselgel ganha terrenos e a Fighter mais ligeira domina, vai para ponto, Wold Runner fica em segunda, enquanto Dieselgel busca o terceiro com Vec aguarda e lá dentro Mercury corre logo depois a seguir Vanilla and Soda, personalidade, último Get First, já vão descendo a primeira parte da grande curva e se a Fighter manda no páreo, ela tem vantagem de 2 e 3 quartos, Wold Runner segundo, Dieselgel em terceiro, as três primeiras alcançam a segunda parte da curva da esquerda e a ponta é sempre de Zia Fighter, ela tem vantagem para Wold Runner, Dieselgel terceiro e Lariante Mergele briga pelo quarto lugar, com Pordon a última curva com personalidade aberta em quinto e entram pela reta final e Zia Fighter manda no páreo nos 500 metros lá, ela tem um corpo inteiro, Wold Runner aperta o cerco pelo lado de fora, Dieselgel vai no terceiro lugar, em quarto Vanilla de Sola por dentro, as outras um pouquinho longe e na ponta Zia Fighter, Wold Runner segundo, Zia Fighter, Wold Runner briga pelo terceiro, agora Vanilla Ensada tomou a terceira, vamos para o centro, Zia Fighter, alô pica-pau, prepara a máquina para Zia Fighter, 3 e 4 em segundo, Wold Runner, cruza na faixa final, depois chega Hilariante Mercury e Get First. Oh, preciso ver se eu tiro uma foto aqui de graça com o pica-pau, porque do jeito que vai, ele não vai tirar nunca. Sete, dois...